Sexto ano, vamos continuar a correção dos nossos exercícios sobre frações. Nosso próximo exercício, na página 136, exercício 22, represente em forma de desenho os números mistos abaixo. Um número misto é aquele número que é representado uma parte inteira e uma parte fracionária. Então, quando eu falo 1 sobre 2, esse primeiro 1 é a parte inteira e a segunda parte, 1 sobre 2, é a parte fracionária. Ou seja, eu vou ter que dividir um meio. Isso quer dizer que os nossos desenhos, ele terá que ter duas partes, já que o denominador indica quantas partes é dividido. Bom, então temos que desenhar primeiro um valor, um desenho inteiro, um quadrado, e dividi-lo ao meio, já que o denominador diz que tem que dividir em dois. O número 1 inicial indica que a primeira parte do desenho, ela foi tomada toda. Isso quer dizer que nós colorimos as duas partes do desenho. Já o segundo desenho, também dividido ao meio, ele só será colorido uma única parte, já que o numerador é o número 1. Então, ficamos com uma parte inteira e uma outra parte fracionada, que foi 1 sobre 2. Na letra B, nós temos 2, 3 quartos, ou seja, o 2 indica a parte inteira, duas partes são totalmente coloridas e a parte fracionada. 3 quartos quer dizer que temos que dividir em quatro partes e tomar, ou seja, colorir três partes. Ou quer dizer que nós vamos fazer um desenho e dividi-lo sempre em quatro partes. O primeiro desenho, o segundo desenho deve ser colorido as quatro partes, porque é a parte inteira do desenho. O terceiro desenho, que foi dividido também em quatro partes, colorido apenas três partes. Assim completamos o nosso exercício 22. Vamos agora para o exercício 23. No exercício 23, ele diz: transforme todos os números mistos em frações impróprias. Fração imprópria é aquela fração em que o numerador é maior que o denominador, ou seja, o número que aparece em cima é maior do que o número que aparece embaixo. Bom, quando estudamos números mistos e números e frações impróprias, entendemos como transformar números mistos em frações impróprias. Bom, uma fração, ela tem um valor que aparece em cima, que chamamos de numerador, e um valor que aparece embaixo, que chamamos de denominador. O denominador da nossa fração imprópria será o mesmo denominador do número misto. Então, se nós temos na letra A 5, 2 sobre 3, o 3, como ele é o denominador, continua sendo o denominador da resposta. O 5 indica a parte inteira e o 2 terço indica a parte fracionária. Para entender o numerador, o número que aparece em cima, nós iremos multiplicar o denominador pela parte inteira e somar com o numerador. Então, ficaremos com 3 vezes 5 mais 2. 3 vezes 5 é 15. 15 mais 2, 17. Então, a nossa fração imprópria será 17 sobre 3. Na letra B, nós temos a fração 5 inteiro, o número misto. 5 inteiro, 1 quarto. Bom, a parte inteira é o 5, a parte fracionada é 1 quarto. Nós temos que escrever uma fração imprópria. Lembramos que o denominador da fração imprópria é o mesmo do número misto, portanto, o denominador será 4. Para encontrar o numerador, nós vamos multiplicar o denominador pela parte inteira e somar com o numerador, ou seja, 4 vezes 5 mais 1. 4 vezes 5 é 20, 20 mais 1, 21. Portanto, ficaremos com a fração imprópria 21 sobre 4.
Na letra C, nós temos 3 inteiros e a fração 3 sobre 10, ou 3 décimos. O denominador para criar a fração imprópria será o mesmo do número misto, logo será 10. E para fazer o numerador, nós iremos multiplicar o denominador pela parte inteira e somar com o numerador. Logo, ficaremos com 10 vezes 3 mais 3. 10 vezes 3 é 30, e 30 mais 3, 33. Como o denominador já é 10, 33 décimos. Na letra D, temos 7 inteiros e 1 meio, a parte fracionária do nosso número misto. Bom, nós vamos repetir o denominador, o número misto e o número impróprio terão o mesmo, número 2 como denominador, e o numerador será o denominador multiplicado pela parte inteira mais o numerador, ou seja, 2 vezes 7, 14, 14 mais 1, 15. Então, ficamos com a fração imprópria, 15 sobre 2, ou 15 meio. Na letra E, nós temos 5 inteiro e 2 sexto. Bom, vamos repetir o denominador para criar a fração imprópria. Logo, vamos repetir o número 6. E para fazer o numerador, nós vamos multiplicar o denominador pela parte inteira e somar com o numerador. Ou seja, 6 vezes 5 mais 2. 6 vezes 5, 30. 30 mais 2, 32. 32 sexto será a nossa fração imprópria. Na letra F, nós temos 4 inteiros e a fração 3 quintos. Bom, o denominador nós iremos repetir para criar a fração imprópria, o número 5, e o numerador nós iremos multiplicar o denominador, a parte inteira, e somar com o numerador, ou seja, 5 vezes 4 mais 3. 5 vezes 4, 20. 20 mais 3, 23. Ficamos então com 23 quinto. Vamos para o nosso próximo exercício. Exercício 25. O exercício 25, ele diz: transforme em número misto e responda das frações abaixo qual tem o maior inteiro. Bom, nós temos números que estão escritos em frações impróprias, e nas frações impróprias nós iremos transformá-los em números mistos. Bom, o primeiro passo para transformar uma fração imprópria em número misto é fazer a divisão do numerador pelo denominador. Bom, na letra A nós temos 7,5, ou seja, o numerador é 7. O denominador é 2, então vamos dividir 7 por 2. 7 dividido por 2 é 3, porque 3 vezes 2 é 6. E eu tenho que encontrar um valor que, multiplicado por 2, aproxima-se de 7 sem ultrapassar. 7 menos 6 sobra 1. Agora vamos criar o número misto. A parte inteira do número misto será o quociente, a resposta que encontramos, então é o número 3. O numerador, que é a parte fracionária do número misto, será o resto, aquilo que sobrou da divisão, ou seja, o número 1. O denominador da fração será o número que está na chave, que chamamos de divisor. Logo, ficaremos com o número misto, 3 inteiro, 1 meio como parte fracionada. Na letra B, nós temos o número, a fração imprópria, 21 sobre 5, ou 21 quinto. Isso quer dizer que devemos dividir o número 21 por 5. 21 dividido por 5 é 4, porque 4 vezes 5 é 20. Eu procuro um número que, ao multiplicar por 5, aproxima-se de 21 sem ultrapassar. 20, 21 menos 20 sobra 1. Para criar um número misto, nós primeiro temos que descobrir qual é a parte inteira. A parte inteira é aquele que está no quociente, ou seja, a nossa resposta da divisão, o número 4. Agora vamos criar a parte fracionada.
A parte fracionada é composta por um numerador e um denominador. O numerador será o resto da divisão, aquilo que sobrou, o número 1. O denominador será o número que se encontra na chave, o divisor, o número 5. Logo, ficaremos com 4 inteiro e a parte fracionada, 1 quinto. Na letra B, nós temos a fração 8 sobre 3, ou 8 terços. Isso quer dizer que temos que dividir o número 8 por 3. 8 dividido por 3 será 2, porque 2 vezes 3 é 6. 8 menos 6 sobra 2. Agora, vamos escrever o valor do nosso número misto. A parte inteira dele será o quociente, a nossa resposta, número 2. A parte fracionada terá um numerador e um denominador. O numerador será o valor do resto, o que sobrou, o número 2 também. E o denominador é o quociente, o número que está dentro da chave, ou seja, o número 3. Ficaremos, portanto, com o número 2 inteiros e a parte fracionada, 2 terços. Na letra D, nós temos o número 33 sobre 10. 33 sobre 10, nós vamos dividir o 33 por 10, que será 3, porque 3 vezes 10 é 30. 33 menos 30 sobrará 3. Para escrever o número misto, primeiro vamos pegar o quociente. O quociente é 3, logo é a parte inteira. E vamos escrever a parte fracionada. A parte fracionada é composta pelo numerador e pelo denominador. Isso quer dizer que o numerador será o resto da nossa divisão, ou seja, o número 3, e o denominador será o número divisor, o número que se encontra na chave, o 10. Na letra E, nós temos a fração 11 quartos, ou 11 sobre 4. Isso quer dizer que temos que dividir 11 por 4. 11 dividido por 4 será 2, porque 2 vezes 4 é 8. 11 menos 8 sobra 3. Para escrever o número misto, a parte inteira é a resposta da nossa divisão, ou seja, o quociente, que é o número 2. Para a parte fracionária, nós temos o numerador e o denominador. O numerador será o valor do resto, aquilo que sobrou da divisão, o número 3. O denominador será o número que está na chave, o número 4, ou divisor. Ficamos então com 2 inteiro, 3 quarto. Observe que o exercício pediu que, além de você escrever todos os números que estão fracionários em números mistos, era para você também escolher, identificar, aliás, aquele que tinha a maior parte inteira. Na letra A, nós temos 3 inteiros. Na letra B, 4. Na letra C, 2. Na letra D, 3. E na letra E, 2. Isso quer dizer que dos números das frações impróprias, o que tem a maior parte inteira é a letra B, pois tem 4. Bom, vamos agora para o nosso próximo exercício. Nosso próximo exercício, ele vai falar: qual ou quais as frações abaixo são equivalentes a 12 vinteavos? Bom, ele quer saber quais das opções abaixo ela é compatível, ou seja, equivalente a 12 a 20 avos. Bom, frações equivalentes são aquelas que são escritas de forma diferente, mas sua representação são iguais. Isso quer dizer que elas representam a mesma parte de um todo. Bom, como eu faço para descobrir qual é uma fração equivalente a partir de uma outra fração? Nós precisamos criar uma classe de frações equivalentes. Isso quer dizer que nós devemos descobrir todas as frações equivalentes a partir da nossa fração e assim poder escolher qual dessas opções são as opções corretas. Então, nós vamos fazer do seguinte modo. Bom, nós temos a fração 12 sobre 20. Essa fração não é uma fração irredutível. Então, nós primeiro precisamos transformá-la em uma fração irredutível para depois criar a classe de equivalência dela. Fração irredutível é aquela fração que não pode ser mais reduzida. Isso quer dizer que o seu numerador e o seu denominador
não pode ser dividido mais por nenhum outro valor. Porque o número 12 e o número 20, eles podem ser divididos pelo número 2 e pelo número 4. Bom, para facilitar, vamos escolher o 4, já que ele é um número maior e nós precisaremos fazer a simplificação da fração uma única vez. 12 dividido por 4, 3. E 20 dividido por 4, 5. Isso quer dizer que a fração irredutível 12 sobre 20 é 3 sobre 5. A partir dela, nós iremos criar uma classe de frações. E todas essas frações será equivalente à nossa fração original, 12 vinteavos. Bom, para fazer essa classe, nós iremos multiplicar tanto o numerador como o denominador pelo mesmo valor. Eu não posso multiplicar por números negativos, eu só posso multiplicar pelos números naturais. Isso quer dizer que nós deveríamos começar pelo número zero. Porém, ao multiplicar um valor por zero, continua sendo zero. E ao multiplicar um valor por um, continua sendo o próprio valor. Isso quer dizer que iniciamos a multiplicação pelo número 2. Então, vamos repetir a fração irredutível, 3 quintos, e multiplicar por 2, tanto o numerador como o denominador. Então, nós já temos a nossa primeira fração, que é a fração 3 quintos, e agora iremos descobrir nossa segunda fração. 3 vezes 2, 6. 5 vezes 2, 10. Então, nossa segunda fração equivalente é 6 sobre 10. Continuando, podemos multiplicar agora por 3. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 5, 15. Então, terceira fração, 9 sobre 5, sobre 15. Multiplicando agora a mesma fração irredutível por 4, nós temos 3 vezes 4, 12, e 5 vezes 4, 20. Então, temos 12 vinteavos, que é a fração originária do nosso exercício. Podemos agora multiplicar pelo número 5. 3 vezes 5, 15, 5 vezes 5, 25. Ficamos, então, com a fração 15 vinteavos. Continuando a multiplicação, agora por 6, ficaremos com 3 vezes 6, 18, e 5 vezes 6, 30. 18 trintaavos. Multiplicando agora por 7, ficaremos com 3 vezes 7, 21, 5 vezes 7, 35. A fração 21 trintaavos. Multiplicando agora por 8, 3 vezes 8, 24. E 8 vezes 4, 8 vezes 5 vezes 8, aliás, 40. Então, ficaremos com a fração 24 quarentaavos. Multiplicando por 9, 3 vezes 9, 27. 5 vezes 9, 45. Ficamos com a fração 27 quarentaavos. Poderíamos continuar a multiplicação e fazer a multiplicação da fração por 10, por 11 e assim por diante. Porém, entre as nossas opções, 27 e 45 é a opção com maior valor. Logo, não precisamos continuar o processo. Entre as frações que nós descobrimos que se repete nas opções que nós temos lá nas questões, nós temos as opções. Na letra A, nós temos 3 quintos. E observa que é a primeira fração que nós descobrimos. Então, a opção A está correta. Na letra B, nós temos 15 sobre 25 avos, que também é uma das opções que nós temos. É a quinta opção da fração, logo está correta. Na letra C, nós temos 5 oitavos. Não aparece nenhum 5 oitavo entre as opções, então não está correta. Na letra D, nós temos 27 45 avos, que também é uma opção que nós temos. E na letra E, nós temos a opção 9 sobre 15 avos, que também é a nossa terceira opção. Logo, as opções corretas que nós devemos marcar são a letra A, letra B, letra D e a letra E. Pessoal, no próximo vídeo, na nossa próxima aula, nós continuaremos a correção dos nossos exercícios sobre números fracionários.